Senhor presidente, o requerimento do colega vereador Flávio Sambini é um requerimento procurando analisar a situação do município, mas principalmente na situação das obras, inacabadas que nós temos aqui no nosso município. Porque, por incrível que pareça, o secretário de obra está com mais de mês que não vai na secretaria. Mais de mês que o secretário não vai na secretaria de obra. Eu queria até ser mais positivo na situação de dar uma explicação. Porque hoje eu recebi uma ligação que eu procurei ligar para o secretário de obra e pessoas que ligaram ao secretário disse que ele não aprovasse o requerimento, que ele não tinha como vir dar uma explicação. Não sei se é assunto de saúde, não sei se é algum problema, isso aí eu não fui orientado para divulgar com palavras minhas aqui nesta casa. E para isso fica difícil a situação de um requerimento colocado aqui nesta casa para ser aprovado e mandado para o secretário, que eu não sei se ele está atuando na realidade sobre a situação, se é de saúde ou de outra situação que ele está tentando resolver. O colega vereador aí está com mais de mês que ele não está indo para a secretaria de obra. Ele não deu explicação, ele mesmo não falou comigo. Pessoas ligadas ao secretário que infelizmente me deu essa notícia. Eu acredito que o colega vereador Flávio Sambini deve, em outra oportunidade, finalizar o meu discurso do requerimento. É complicado uma situação, porque na realidade eu acho que era para ser enviado esse requerimento ao próprio gestor, ao prefeito Maurício Caetano, porque ao gestor cabe na situação daqui como inteligente. Senhor presidente, tá bom, muito obrigado, já discuti o requerimento. Tá com barulho.